Bora para 5 dicas de filmes para ver na sexta-feira 13. Então fica ligado aí! E antes de começar esse vídeo, já se inscreve no canal e clica no sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos. Sexta-feira 13 pede um bom filme de terror. E sempre que a gente lembra de Sexta-feira 13, a gente lembra de Jason, Fred, Mike Myers. Mas esses filmes todo mundo já assistiu. Então a gente separou aqui dicas de filmes, 5 filmes que talvez nem todo mundo tenha assistido. Esses não vão ser nem os filmes mais cabeça de terror e nem os melhores filmes de terror que vocês vão ver, mas a gente curtiu bastante assistir esses filmes e a gente quer dar essas dicas aí pra vocês se divertirem bastante nessa sexta-feira 13. Então prepara a cobertinha, prepara a pipoca e bora pros filmes. E o primeiro filme que a gente separou aqui é Os Estranhos. E nesse filme aqui, a Kristen e o James, eles estão esperando ali por um final de semana ali pra relaxar e descansar ali na casa afastada, que é da família deles, mas infelizmente o descanso deles vai ser interrompido. Eles ouvem ali algumas pessoas batendo ali na porta, aparecendo ali pra fazer uma visita bem sangrenta. E o casal, ele vai ter que lutar pra sobreviver. Esse aqui é um filme de suspense e terror bem angustiante. E é impossível a gente não se colocar no lugar ali desse casal e ficar morrendo de medo. Nesse filme aqui tem a Liv Tyler, e vale muito a pena assistir aqui pra passar um medinho nessa sexta-feira 13. E pra quem curte um filmezinho com sobrenatural, com possessão, a gente indica O Exorcismo de Emily Rose. E nesse filme que a adolescente Emily Rose, ela começa ali a alucinar e tem uns surtos cada vez mais frequentes. Só que quando isso acontece, ela perde a memória. E cada vez ela fica menos tolerante quando ela tá perto ali de símbolos sagrados. Ela e a família são católicas, então ela aceita ele fazer uma sessão de exorcismo com o padre Richard Moore. E as coisas não dão muito certo durante esse exorcismo. E aí rola uma treta na justiça entre provar que a menina tava possuída ou se ela tinha problemas psiquiátricos. E um filme ali de terror baseado em fatos reais também torna tudo muito mais sinistro. E no elenco tem o Tom Wilkinson e tem a Laura Linney. Outro filme que tem a cara da sexta-feira 13 é o P2 Sem Saída. Esse filme aqui se passa no Natal, já tarde da noite, tá tudo fechado, quando a Angela sai do trabalho, do escritório e vai pra garagem ali pra pegar o carro dela, pra ir embora pra curtir o Natal com a família. Mas aí ela não consegue ligar o carro e aí o segurança do prédio chega pra oferecer ajuda. Só que é uma pena que ele tem outras intenções por trás dessa ajuda aqui e ele começa uma perseguição terrível atrás da Angela. No elenco tem a Rachel Nichols e o Wes Bentley. E esse aqui é aquele típico filme de perseguição, aqui não é nenhuma obra-prima, mas tem a cara da sexta-feira 13. E a gente separou um filmaço aqui pra vocês, que é Rush, A Morte Ouve. E esse aqui é um filmaço de suspense e terror no estilo Homem nas Trevas. Nesse filme aqui, a escritora Maddie, ela vive uma vida ali numa casa bem isolada. E ela perdeu a audição quando ela era adolescente, mas ela aprendeu a se virar sozinha ali, ela venceu as dificuldades da falta de audição e consegue se virar sozinha nessa casa. Aí ela vive em total silêncio, em paz, até o momento em que um assassino mascarado aparece pra fazer uma visita. Aí a Maddie vai ter que lutar pra sobreviver a esse ataque. O diretor e roteirista é o Mike Flanagan, que ele é conhecido também pelo trabalho na Maldição da Residência Hill, que é uma série que a gente recomenda muito e tem vídeo de análise aqui no canal. Outra roteirista aqui do filme Rush é a esposa do Mike Flanagan, a Kate Siegel, que atuou na série da Residência Hill com a Theodora e nesse filme aqui com a Maddie. Eu recomendo demais esse filme. E o último filme que a gente separou aqui pra vocês, pra quem curte ali uma pegada paranormal, que é A Chave Mestra. Tá aqui um filme que nos marcou bastante com uma cena bem assustadora. Aqui a Caroline, ela aceita trabalhar como enfermeira para um casal ali de idosos com dificuldades físicas ali que vive numa mansão em New Orleans. Aí coisas estranhas começam a acontecer e ela encontra objetos misteriosos ligados à magia, até descobrir o passado muito sinistro desse casal. E esse filme aqui é bem sinistro e no elenco tem a Kate Hudson. E só lembrando que no dia 13 vai ter uma live de terror às 8h30 da noite aqui no canal e eu quero ver todos vocês aqui. E aí, vocês já assistiram esses filmes? Comentem aqui embaixo o que acharam desses filmes e o que filmes vocês colocariam nessa lista de filme que é massa pra ver na sexta-feira 13. Comentem aqui embaixo, deem um like nesse vídeo e até a próxima!